Antonino, Marine Office, bom tê-lo aqui no canal Bowl TV. E você explicou pra gente, a gente não tava gravando aquele dia, batendo papo, você tava explicando o que seria todo esse equipamento aqui, né? Eu dei como exemplo na cabeça do programa, quando você vai abastecer seu carro, você puxa o freio de mão, acabou. Fica parado, né? Correto. Vai abastecer o barco, não, tem vento, maré, explica pra quem tá em casa. Bom, na realidade esse barco aqui tá equipado com o que tem de melhor hoje e a tecnologia mais de ponta que tem. Além de ter uma transmissão quick shift da Twin Disc, esse barco está equipado com bow thruster, stern thruster e um sistema de joystick para, além de ajudar a controlar tudo isso, ter esse recurso de quando você quiser escolher uma posição, você seleciona essa função, a gente chama ela de keep position, e o barco fica parado no lugar com vento até 25 nós. Sensacional. Certo. Você estava explicando também da dupla embreagem lá, que é 0,2 segundos um engate. A tecnologia do Quick Shift é uma patente da Twin Disc, ela já é desde 2002. E na realidade essa transmissão ela funciona como um câmbio automático e o tempo de resposta dela é de 0,2 segundos, ou seja, menos que um piscar de olhos. Isso faz com que o barco tenha muita manobrabilidade e tenha também, vamos dizer assim, dê um retorno para quem pilota muito bom, a sensação é muito boa, a sensação de segurança, tudo acontecer no momento que você quer. É muito mais preciso, né? Porque, por exemplo, no meu barco sem gata, dali conta 2 segundos, ele dá um tranco para frente. Ou depende do delay, se você tiver um sistema de proteção, isso. Independente do que você estiver fazendo. Principalmente na hora de atracar e desatracar. É porque para quem não pilota todo dia, toda hora, quer dizer, cria aquele estresse de você ter que se antecipar 2, 3 segundos. Exato. Do que você precisava fazer, né? Exato. Isso é usado em qualquer tipo de embarcação, embarcação de serviço, de recreio? Isso usa em qualquer embarcação, a Twin Disc tem essa tecnologia para barco desde 500 HP até barco de 10.000 HP. O Quick Shift já tiveram outras embarcações que o Hamilton já produziu, os catamarãs da Brasil, Catamarã, outros. Nós temos várias embarcações no Brasil comerciais que tem esse sistema. E a Oca é a primeira embarcação de recreio que vai ter o Quick Shift e essa tecnologia com todos esses outros recursos. Direção eletrônica da Twin Disc, os flaps da Twin Disc, esse sistema se comunica com o sistema do barco, emite todas as informações do barco para monitoramento, ou seja, é o que tem de melhor. Isso a gente vai poder ver agora aproveitando. Ou seja, a eletrônica chegou na embarcação. Agora no mundo náutico chegou. O Quick Shift é uma tecnologia que existe desde 72, mas chegou nas embarcações em 2002. Tá vendo? Tá bom? Por isso que eu ia falar com ele, sabe tudo. Antonino, bom tê-lo aqui no programa Bowl TV. Agora vamos passear e vamos demonstrar, ver como e vocês é aí em casa, vamos ver se isso é em casa, na internet. Entra na nossa página do Facebook, no YouTube, já estamos aí com 270 mil visualizações. Você que gosta do mar, gosta de embarcação, você não tem noção do que você vai ver daqui pra frente. Espetacular, vamos aí. Vamos lá. E aí galera, deixa eu fazer um convite para vocês, programa Na Moral completando 10 anos ininterruptos no ar, dia 9 de junho, save the date, dia 9 de junho no Bahia Yacht Club de São Vicente, Banda Electra, DJs Fecamax, Renan, então é o seguinte, save the date, dia 9 de junho, festa do programa Na Moral e por consequência também vamos comemorar meu aniversário, então te espero lá, dia 9 de junho, festa!